para marcação, Rony, na pressão. Bola vai sobrar com o Zé, hein? Tem que se ligar, Zé. Chegou o Zé Rafael bem na bola. Piqueires. De primeira para o Danilo. Já liga a jogada bem. Que linda bola para o Veiga. Ele não perde, ele não perde, ele não perde! Dudu de primeira pra ele, entrou na cara do gol, baixou o canto e a bola dá lá na bochecha, a bola dá lá na bochecha direita da rede, o Verdão abre o placar do jogo, tinha que ser ele, tinha que ser ele, Rafael Veiga, com a emoção maior do futebol e essa emoção, Rafael Veiga, que você proporciona a torcida do Verdão, a torcida tricampeã da Libertadores da América, aí na bochecha, ó, na bochecha no detalhe da tela da Band pra você, Edmundo Veloso, Verdão merecidamente na frente e um gol maduro de um time que soube esperar até os 39 minutos pra abrir o placar, Edmundo Veloso. Oitava finalização da equipe do Palmeiras, segunda certeira.